Fala, tropa! Estamos aqui em viagem rumo à Vila La Angostura, ali próximo a Bariloche, Argentina. A gente está indo para o Campeonato Sul-Americano de Corrida de Trilha e Montanha, onde eu fui convocada pela CBA para fazer parte da seleção brasileira. E nesse percurso todo nós resolvemos vir de carro por N motivos, né? Um deles para criar bastante conteúdos para vocês, apresentar o lugar onde a gente vai ir ao longo do trajeto. Vai ser um percurso longo de 2.400 quilômetros ali. Nós queremos fazer em 3 dias, fazer tranquilo. Aí outra forma de economizar na estrada, né? Sanduichinho aqui, cafezinho ali atrás, mais umas frutas. Aí, ó, cadê o sanduichinho? Bom, bem bom. Aí o carro que puxa com a sujeira toda, né? O que faz tu gastar é comida. Tu ficar comendo na estrada. Pastelzinho no posto, pão de queijo no posto. Cappuccino, R$8, meu. Tá maluco, R$8. R$8. Comprei um saco de pão de forno e fiz sanduíche. Tá louco. E a gente tá conchinha. Estamos aqui na estrada da Argentina. Vamos fazer um pit stop. Lugar bem legalzinho aqui, ó. Tem bastante coisa ali. La Alemana? A gente vai dar uma olhadinha. Vem com a gente. Tu quer o que, Isa? Show. Olha o chopp aí, nosso braço aí, ó. Vambora, galera. Bem bonitinho o lugar aqui, ó. Lá, Alemanha. Alemana. Aqui, tem uma faculdade aqui. Muita coisa legal, gente, ó. Família Simpson. Darth Vader. Muito legal. Aí, é infinito aqui, cara, ó. Aqui tem um lugar pra nós fazer o controle. Pois é, né? Comemos onde, Isa? Comemos uma birosca aí. Uma birosca. Olha aí, ó. Muito legal. Muita coisa legal, gente. Olha os pelaiadas. Bom, esse aqui a gente vai precisar desse aqui, Isadora, ó. Muito legal, gente. E o espaço é gigante. Enorme. Placa. E eu adoro essas coisas antigas aqui, a antiguidade, adoro. Minha vida da aposentadoria vai ser assim, ó. Eu vou ter uma loja assim, na beira da estrada. Preferência na serra, só ter as coisas antigas assim, ó, da nossa época. Muito massa. Muito legal. Oi, Turk. Muito legal. Velho. Muito legal. Muito legal isso aqui, gente. Legal, bah, comemos ali na... Devíamos ter comida aqui, mas a gente... Quando a gente vem pra um outro país, né, a gente não sabe onde vai ter um ponto de legal pra comer, beber alguma coisa. E aí, como a gente tava com fome, acabamos parando no primeiro que a gente viu. Depois. Sempre esperar vale a pena. Olha ali, gente, esperamos ali os joguinhos. Ah, muito legal. Olha aí, ó, 2 hambúrgueres mil, ó. É, quase não, coisa. É tanta coisa que eu fico perdido assim, ó. Falou. Muito legal. Estamos aqui num posto, 80 km de Buenos Aires. Vamos acampar aqui, descansar aqui. Bah, cansei, né? Desde as 8 horas da manhã dirigindo. Deu uma cansada, né? Então resolvemos parar aqui e amanhã seguir viagem. E por hora é isso. Estamos usando as tomadas para carregar, Wi-Fi. Tem banheiro, tem quentucho ali para uma água quente pro chimarrão. Tinha até bebido um energético para seguir a viagem, mas decidimos parar, que eu tô cansado. Cansado. 80 km, tem 1 hora ainda, né? Então não vale a pena. Descansamos, amanhã sempre cedo. Aí, galera, estamos aqui no posto, vários caminhoneiros estacionados. E vamos acampar aqui essa noite. O cabelo, olha aqui. Bom dia, pessoal, nosso primeiro perrengue. Cara, foi ontem à noite. Olha o meu cabelo. Você não tem noção. Fala aí, do que amor. aconteceu, cara. Uma merda das grandes ali. Não, das grandes não. É. É pequena ainda, pensando bem. É pequena, mas que olha, fez a gente o quê? Dormir dentro do carro. A gente teve uma pequena... quebrou uma peça da barraca, que não era pra acontecer isso. Vamos entrar em contato com a Dandario depois. Tô puta. Foda. Ainda bem que, tipo assim, eu sempre vejo por um lado bom. Ainda bem que quebrou e a gente viu e não foi deitado em cima pra acontecer alguma outra coisa pior. Sempre penso nisso. A gente vai ter que agora, a gente tá 1 hora de Buenos Aires. Vamos pra lá agora. Vamos se arrumar aqui no posto, né? Escovar dente, tomar um café e tudo mais. Daí vamos descer pra Buenos Aires. E lá a gente vai soldar. É uma pecinha da escada
que quebrou, né? Que aquela peça eu achei... Ah, cara, foi muito foda. Vocês não têm noção. Mas eu falei pra Isadora, a gente é isso, né? Nômade, essa vida de estrada, é isso. A gente foi o primeiro perrengue de boa, né? A gente dormiu aqui no carro, o carro tá cheio de coisa. Parece tudo uma bagunça ali, mas não tá. É porque a gente teve que tirar tudo umas coisas ali. Aí eu falar, dormi gostosinho. Mas tô cheio de dor. Eu acordei bem, ainda bem, graças a Eu Deus. também acordei bem. Olha meu cabelo, meu. Que merda isso aqui. Ai. Nosso primeiro perrengue, pessoal. É isso. Vamos lá, então, né? Arrumar as coisas pra botar o pé na estrada. Primeiro perrengue, mas nós estamos onde, boa? Olha aqui. A gente tá na Argentina, mas nem em Buenos Aires chegamos. É, mas ele tá indo pra onde? Bariloche. E vai ter perrengue onde? Nós esperamos não ter esses imprevistos. Mas se tiver... Aí a gente resolve, vamos atrás, é só um Se tiver, a gente tem Bariloche, amor. Foda-se. Vamos. É, galera, estamos aqui em Buenos Aires, no Obelisco. Tá chovendo, vamos caçar um jeito de estacionar pra ver se a gente consegue fazer algum turismo aqui, né? Chovendo muito, estamos atrás de casa de câmbio, ou então ir no mercado comprar alguma coisa que eles sempre voltam um pouco em peso. E a gente não precisa ficar pagando caro o peso aqui pra fazer a troca. Estamos aqui no centro, procurando empanada. Muito bom. É chuva. Chovendo muito, né, amor? É isso aí. Vai chover? Falar que nem tô sujo todinho. Foda-se, tô em Buenos Aires. Daqui a depois, quando estiver Paris, noite, foda-se. celular resistente à água também, né? Vamos pra Argentina. Pegar pra rejuvenescer a pele. Vamos. E aí, Isa? Ai, vamos lá agora, né? Agora o que a gente tem que fazer? Descobrir onde... Cuidado do carro pra não ser guinchado, né? É, também, porque ele tá numa faixa amarela lá. Imagina ser guinchado até a gente resolver esse local de meio aqui, né? Olha só, galera. Estamos aqui. Vai ter chuva pra caralho. Tava marcando chuva. Não temos guarda-chuva. Fomos atrás de trocar nossos pila. Nossos dólares. Pra conseguir passar nos pedágios, né? Porque É isso senão aí. acho que vão ter que dar de multa. E a multa vai ter que ser Quase do que não. cartão, né? E a multa tem que ser do cartão. Quase não tivemos dinheiro pra passar no pedágio. Ô, amadoríssimo. É isso aí, ó. Não adianta isso. Tá caindo não aceitar cartão nos pedágios. É foda. Não aceitar cartão nos pedágios é ultrapassado isso. É que eles também não querem perder taxa nem nada, né, Isa? Não querem, né? Volta em cima da loja. É isso aí, galera. Vamos. Rodar. Um anjo da guarda, sempre pessoas boas, têm energias boas. Se Deus quiser, vamos conseguir arrumar. E não para de chover. Chove. Não almoçamos, nem tomamos café da manhã, comemos só nem uma água. fumada. Nem água. Eu tomei. É perrengue. E aí, atleta? Nem água. É a vida? Eu sei. Quer parar? Não. Quase fui lá levar pra gente a peça pra soldar. Não tá fácil. Essa é a vida de... tão simples, né? Mas olha que dá um trabalho. Essa é a vida de campista, de rueiro, nômade. E aí, assim, ó, mas tudo acontece como tem que acontecer, né? Porque a gente foi num lugar que a gente tinha achado pelo GPS, tava fechado. A previsão pra ver era só 2 horas da tarde, a gente na verdade nem sabia, porque não tem nada de informação, não tem nada de informação nesse frente das coisas. Daí a gente desceu, pegamos uma rua reta, só descemos, que a gente ia chegar no mercado, só no olhômetro ali no Maps, porque a internet também não tem, né? Não tem como. Só não E aí, achei essa mecânica, resolvi parar pra perguntar, desenrolar meu espanhol aqui, meu portunhol, que tá uma... Deu pra entender, conseguimos desenrolar. E aí, acho que vai dar certo, tá dando certo até o momento. Então as coisas acontecem como é pra acontecer. Agradecer e é isso. Estamos chateados? Estamos, porque não era pra acontecer. Vamos entrar em contato com a Dandara, né? Vou ver o posicionamento da Dandara sobre isso. Não é uma barraca barata. Então, assim, a gente usou uma vez essa barraca e já aconteceu isso, sabe? Então, assim, a gente vai entrar em contato com a Dandara e vai tomar que eles tenham um respaldo bom, positivo pra gente, entendeu? De, sei lá, não sei, tem que mandar peças, né, gente, pra repor, porque essa Eu peça achei ela sai. muito frágil a peça, na verdade, olhando assim, ó, mesmo sendo leiga nesse tipo de material, eu achei muito frágil. Mas, E eles tinham que mandar né, peça pra repor, né? Também peça pra repor, porque eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui, ó. Essa pecinha aqui, ó, que quebrou. Essa aqui, Velvi. Essa peça nossa aqui, ó, quebrou. Tá, essa peça do meio. Daí eles tinham que já mandar, né, umas peças de reposição, porque assim, meu, não dá pra acontecer isso. Imagina se a gente não tivesse visto, imagina se a gente tivesse armado a barraca, deitado nela, e aí quebrado, e acontecido um acidente com a gente, alguma coisa assim do tipo. É uma peça que suporta carga, né? É que dá suporte pra barraca. E, cara, meu Deus, eu achei muito frágil, mas, né? Pois é uma peça muito importante porque ele vai à escada, né, gente? E a escada ela distribui o peso da barraca. Então, assim, ó, a gente vai entrar em contato com a Dandara. Porque, assim, ó, nossa, deixou muito a desejar. Agora roubando no supermercado lá, ó. Botou nas calcinhas, nos bolsos. Pera aí, Isadora, deixa eu mostrar. Botou nas calcinhas, nos bolsos ali, ó. Tá aqui no meu bolso também, tem, ó.
Por que disso, isso? Ah, porque, né? Não é proibido sacola aqui na capital. É, proibido sacola. Mas não vamos nem entrar em outros assuntos, né? Ainda bem que a gente não comprou mais coisa, né? Vamos. Hoje não foi um dia favorável pra nós, teve problemas. A gente perdeu, tipo assim, ó, umas 10, 12 horas. 10, 12 horas não, umas 8 horas. 5 a 8 horas ali. Desde ontem, mais 5 a 8 horas. A gente perdeu por causa do problema que a gente teve com a nossa barraca. Só perrengue, cansada, com fome. Mas a gente também teve bênçãos hoje. Tivemos bênçãos. Muitas bênçãos. Não podemos reclamar. Né? Deus é bom. E aí, galera, chegamos aqui no posto Shell, aqui, é o Shell. Estamos na cidade de 9 de julho, chegando, ao pôr do sol, foi lindo. E esse lugar aqui está disponível pra gente estacionar, acampar aqui. Chuveiro, ducha de graça, essa é a palavra mais mágica pra gente, né, Isa? É de graça. Free! Só faltou aquela ducha ser de graça, essa tem que pagar uns 500 pesos. Eu não queria nem dar 500 pesos. Aí a gente vai tomar um banho depois, é 24 horas o posto, os caminhoneiros já tá tudo parado ali, ó, que eles também ficam aí. Melhor que camp, gente, porque camp aqui tá difícil, tá triste camp na Argentina. Depois a gente vai contar tudo pra vocês. Não acha camp bom. Assim, ó, o que é um camp bom? Com cozinha, Wi-Fi. Não tem. A gente conseguiu um camp com Wi-Fi, só que $10, pô. Tá maluco? Aqui, ó. Wi-Fi, ducha, espaço top. E 500 pesos pra água do chimarrão. E só 500 pesos pra água do chimarrão. Não tem cozinha? Não tem. Mas tem uma conveniência ali 24 horas. E é isso. Esse banheiro tem água quente, chuveiro quente. Eu acho que ele tá quentinho. Tem chuveiro quentinho. Ai, que delícia. Tá suja. De água seda na rua, mas ó. Olha o forno aqui. Ó, já não dá sal. Dá banho já era. Faz que tudo um banhozinho quente desde ontem. Eu garanti meu banho ontem de manhã, então não tá valendo. Ontem de manhã era tipo 6 horas da manhã, 7 horas da manhã. E agora, segundo banho. Vambora, é isso. Tomadas banho, banhadas, la ducha, bem quentinho, muito quente. Tá como? Renovado, amor? Tá bom. Deu outra vida. Água de chimarrão. Depois do dia tenso hoje, recarregou nossas energias. Prontas pro poste. Olha só a coisa linda lá atrás, ó. Olha a luz. Olha lindo. Tamo no céu. Olha aquele sofás ali, meu. Ficar deitado ali um bom tempo. Quentinho aqui dentro. Muito bom posto, gente. Posto aqui da Argentina tem uns postos bem top mesmo. Adorei. É proibida a venda de bebidas alcoólicas no posto, na beira da rodovia. Não tem nada de bebida alcoólica ali. Só água, refrigerantes e suco. Não tem uma cervejita, não tinha nessa. Mas é bom, né, por um lado, né? Porque senão as pessoas, né, enchem a cara e vai pra rodovia. O que você tá fazendo aí, amor? Pancho. Tá fazendo o quê? Pancho. Pancho, que cachorro quente. Cachorro quente, agora Pancho tá falando Pancho. Tá metendo um cachorrão. Tá falando Pancho. Olha as foguinhas ali, ó. Ih, esse foguinho aí não tem nada, não. Pagou. Agora tem fogo, mulher. Isso. Aí, tá bom. Economizar o gás. Economizar nada. A gente precisa do botijão amanhã. Tá fazendo o quê, Zé? Choquei. Melhorou. Pancho. Pancho. E essa vida aí, Zé? Tá ruim, né? Falta um vinho, né? Isso aí não é mais hora agora de tomar chimarrão. Não tem mais Nem hora de tomar vinho. Quem vai dirigir? dá pra metabolizar isso. Aham. Tinha quebrado, pessoal. Olha a solda ali, ó. Toma, aquele ali sim agora tá top, reforçado. Olha a diferença. Agora olha aquela ali. Ai, Deus. Tá firme. Firme. Aí, pessoal, essa escada que vai encaixada lá naquele buraquinho lá, ó. Sem essa escada, a gente não consegue abrir e apoiar a barraca. Essa escada, ela vai lá, né? E aí, foi aqui que quebrou. A gente tem que encaixar aqui, ó. Essa escada ela pode ficar montada aqui ou a gente pode retirar e guardar ela. Mas de preferência deixar montada. Segura, não deixa cair assim, segura. Segura. Isso. Galera, não tá fácil a vida de nômade não. Essa vai ser uma viagem ou pra gente desistir, a gente amar ou a gente odiar. Uma amiga dessa daqui disse que ela é uma muletinha de má sorte pra Argentina. Tô quase acreditando. Só tá trazendo problema, Isa. Do perrengue da viagem. Uma pecinha que conecta essa mangueira do reservatório de água aqui, né? Ali, ó. Aquela peça ali. Quebrou.
quebrou esta peça. Eu acho que eu tô com uma... Nós testamos. Eu acho que eu tô com alguém que uma amiga falou que ela não tem buenas sortes na Argentina. Esta pessoa. Toda vez que vieste para a Argentina, acontecesse alguma coisa contigo. Quando tá comigo, tá acontecendo comigo. É isso aí, galera. A gente tá aqui em Santa Rosa de la Pampa. Almoçamos. E aí a gente foi avisado que nosso carro tava fazendo bastante água. Ainda bem que a gente foi avisado e ainda bem que foi agora. Porque senão, o próximo passo depois irá fundir o motor. Superaquecimento ali. Claro que eu ia ver, né? Aí, galera. Quebramos um galho ali. Conectou de novo. Chega. Vai chegar até o mecânico. Vou testar agora. Acelera devagar. Acelera. A gente tá com resolvido 50% do caso, que agora a gente consegue chegar até o mecânico. Só que sabe qual é o problema maior agora, gente? Que agora é 1 hora da tarde. Tá todo mundo fechado, cerrado. Todo mundo fechado. Sabe que horas que eles abrem? 4h30 da tarde. Eles trabalham lá amanhã, de manhã até 10. Retorna às 4 horas, 4h30 da tarde, até às 8. Temos que fazer uma rodagem, é. Vamos ter que esperar, vou ter que ver essa localização, porque a gente vai ter que trocar essa peça, porque não dá pra ficar com uma pecinha colada no guspe. Aí, pessoal, agora é 10:04. Estamos aqui consertando com o mecânico, né, a mangueirinha ali do reservatório. E é isso aí, pessoal. Mas eu acredito que isso daqui não era pra ter acontecido. Porque antes da gente fazer a viagem, eu pedi pra fazer uma limpeza de arrefecimento, que é exatamente isso aí. E eu acho que houve uma técnica, uma falha aí nessa limpeza, que acabou sofrendo muita pressão e quebrou a pecinha, né? Mas enfim, não sei também. Não vou falar, não vou julgar, mas foi justamente onde a gente pediu pra arrumar e fazer a limpeza. E agora estamos tentando fazer o conserto. Tá difícil chegar lá, hein, Isa? Não, mas a gente vai chegar. Vai chegar. Se qualquer coisa, nós deixa o carro aí e vai andando. Como que ele chama? Sebastião consertou o nosso carro. Aí, né, Sebastião? E vai chegar em Bariloche agora. Tô esperando aqui, é isso, galera. Segundo perrengue, com 1.800 km rodado, tá valendo. Tá valendo. E esse aqui também, pode levá-lo? Pode levá-lo? Embora? Sim? Não vai, né? Não vai. Luna aí? E o Lano. Vamos? Vamos? Vai levar os dois? Vamos? Esse vai. Esse não. Não vai também. Vou vender. E aí, galera! E aí, tropa, a paisagem mudou, hein? Já temos um lagão do lado esquerdo. Mostra lá, Isa. Mostra lá. Olha lá. Já não é rodovia reta, agora sobe e desce, sobe e desce. Já começamos no sobe e desce agora, ó. Saímos em Santa Rosa, que não deu 2 km, já estamos assim, ó, subindo e descendo, assim que eu gosto. Lanchinho, né? Lanchinho Fiat. É muito bom isso aqui. É muito gostoso, né, amor? Ó. Delícia. Pode. And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. Só nós na estrada. Só dá nós. É, só assim, sem um posto de gasolina. Sem uma fazinha por perto, só nós e os caminhoneiros. Tem bastante caminhoneiro. Tá bom. Tá bem, caminhoneiro é a melhor companhia que você tem na estrada. Aqueles caras sabem de tudo. Os bichinhos ali. A gente viu os bichinhos. A estrada agora tá boa, pegamos uma estrada bem ruim, agora a estrada aqui tá boa, dá pra tacar em pau. Se a gente tivesse uma loja de Runner, a Dora já tá como? Já o nosso. Quase a 300 por hora, criando asas, querendo voar. Vambora, tá lindo o dia. Pessoal, hoje o camping tá diferente. Hoje estamos em um parque que recebe vários campistas nômade, ó. Tem motorhome ali, motorhome lá, tem motorhome mais pra baixo. Tem pessoas que querem camp, e o melhor de tudo, é grátis. Tem, ali é... é pochete, eu acho que é o nome, pra carregar. Ali são churrasqueiras ali e o banheiro lá pra trás. Então a gente saiu do posto e vamos acampar aqui. Acho que é muito bonito, tem um lago muito bonito lá atrás que a gente vai tentar descobrir e ver eles. Mais uma noite acampada, tá frio, mas tá gostoso. É muito bom dormir com o som dos bichinhos, meu. É passarinho, é matraca, é um barulho estranho, não quero nem saber o que bicho que é. Mas é muito som de bichinho, é muito som de natureza. É muito lindo o dia. Ó.
Fala, tropinha! Estamos a 370 km de Bariloche, estamos chegando na área. São 372 km reto, uma via reta. Toda a vida. Sem curva, sem olhar pro lado. Vai-te só, ó. Faltou a Dodge Ram, né, Isa? Ai, faltou pra passar por cima de tudo, assim, tudo. Faltou a Dodge Ram pra... Ah, esse asfaltinho tá top pra botar um 500 km por hora. Vamos! Galera, tá tão seco aqui é tão seco, a umidade é tão baixa, ó, que eu fui espirrar e só saiu o vento. Não saiu nada, gente, meu nariz tá ressecado, não tem uma gotinha de meleca no meu nariz, assim, molhadinho, sabe, úmido. A umidade aqui é muito baixa do ar, assim, seco, árido, parece deserto. Fui espirrar, cadê nenhuma gotinha de espirro, seco, vento, poeira, espirrei farofa de poeira. Se fosse alguns quilômetros atrás, como é que daria esse espirro aí? Ah, o espirro ia parecer que choveu aqui dentro. Fala pra tudo que é lado. Ia ser bactéria pra tudo lado, aí pronto. Eu espirrei e saiu só vento e poeira. Ai. Vamos ao nosso primeiro adesivo. Lembramos aí. Vamos cá. Sem pedir autorização. We're all falling and we need a place to hide. Fala, tropa! Paramos aqui em Pedra del Águila. Del Águila. A gente achou muito bonito umas pedras que tem aqui. Resolvemos descer para tirar umas fotos. Aí eu já vou torando o caminho aqui. All we know is what will be our home. Ai, como eu queria chegar lá. Parece tipo pedra na lua, né? Till the break of dawn. Não sei se a gente tem acesso ali. Porque tem bastante casas ao redor. A gente já avistou uns picos. Estamos no pico nevado daqui. Pico nevado e ela tá como? Tô bem louca já. Viu a pontinha? Assim, já estamos tremendo tudo aqui. Porque é o seguinte, gente. Falta uns 200 km pra Bariloche. E agora nem uma vista assim deslumbrante. Então, tipo, a gente vai ter vista assim na pista. Mesmo assim, pra trip legal, acho que uns 100 km só. De 3.000 só 100 com vista. E a gente tava meio iludida, né? A gente achou que a estrada ia ser como essa. Não, a estrada ela é linda, né? Mas Só deserto, Isa. É repetitiva. É só deserto na estrada. Sem montanha, sem nada, tudo plano. Mas agora tem em Neuquén começou uns morrinhos, umas dunas, começou a melhorar a vista. Exato, tenta mostrar lá pro pessoal lá. The cold night takes us to a place to escape the chill. Tucked up somewhere in the woods on a hill. Wake up feeling the cold in between our toes. Is there a way back? Nobody knows. And we leave it all behind. Can't you see we need some time? And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. We feel so much better now.
all sit around the fire. We feel a little. É quase impossível chegar em Bariloche, porque a cada paisagem a gente para. Meu, não tem como ir pra Bariloche sem parar pra fazer um filme, uma foto, um vídeo, um filme. Olha isso. Show, né? And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. We feel so much better now. And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. We feel so much better now.